Seja bem-vindo a mais um programa da Prime TV. Obrigado, telespectador, pela sua audiência. Obrigado por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime para falar sobre negócios e também sobre carreira. Tenho hoje a satisfação de receber um amigo, o Breno Barros. O Breno é diretor de Recursos Humanos. Breno, obrigado por ter aceito o convite. Nós temos tido recentemente uma jornada de uma andança bem próximo. Eu fico feliz em poder recebê-lo aqui hoje no nosso programa, para o nosso telespectador conhecer um pouquinho a tua jornada, a tua trajetória profissional. Seja bem-vindo. Eu que agradeço, estou muito feliz, muito honrado de estar aqui. Olá para quem está nos assistindo. Olha, experiência, vocês não imaginam o peso que é essa cadeira, viu? Quanta gente notável já sentou por aqui, gera ansiedade de estar aqui, viu? Mas é um prazer imenso. Obrigado pelo convite. Breno, você é um executivo C-level na área de recursos humanos, né? Você tem uma trajetória bem consistente, eu falo isso para te agradar, o teu próprio currículo é que valida essa minha afirmação. Nosso telespectador, conhecer um pouquinho a tua história, a tua jornada, a tua trajetória, que você tem construído de uma maneira tão brilhante, se você puder compartilhar essa história toda, por favor. Ah, pois não. Bom, Luciano, eu nasci em Minas, no interior de Minas, uma cidade chamada Oliveira. Desde cedo precisei buscar minha própria formação. Naquela época a cidade não tinha universidade, então eu precisei buscar a universidade em Belo Horizonte, que era o local mais próximo ali onde tinha a faculdade que eu queria fazer. E eu falo que eu entrei no RH de uma forma muito torta, assim. Não era meu plano inicial, né? Eu sempre gostei muito de exatas e eu comecei a fazer... O meu foco era fazer vestibular de engenharia elétrica. Então, fiz duas vezes engenharia elétrica, tentando na Federal de Minas, e sempre passava na primeira etapa e na segunda, por alguma questão de milésimos de pontos, eu não conseguia passar. E aí, eu fiz uma terceira tentativa e fiz física na Federal de Viçosa, e aí, um belo dia, eu estava em casa e alguém do cursinho que eu fazia lá em Belo Horizonte me notificou, falou: Breno, você passou em primeiro lugar no vestibular de física da Federal de Viçosa. Eu falei, não estou preparado para isso, o que eu faço agora, né? E naquele momento eu já tinha começado a trabalhar, amo os meus pais, mas eu não nasci em berço esplêndido, então eu sempre precisava buscar o meu caminho, a cuidar das minhas próprias finanças. E ali eu já estava começando a trabalhar em ambientes corporativos. E eu tive a felicidade de começar a trabalhar numa multinacional. Na época, a empresa se chamava Maxitel, ela veio a se tornar TIM, tempos depois. E naquele momento eu comecei a já perceber a dinâmica de um ambiente organizacional e comecei a gostar daquilo. E aí, quando eu comecei a fazer aquela reflexão, se valia a pena continuar estudando física, e como que a física ia encaixar com o mundo corporativo, eu comecei a encontrar alguma distorção ali na resposta. Mas como eu estava muito envolvido com esse ambiente organizacional, eu decidi fazer minha primeira pausa, e para mim fez toda a diferença. Então eu parei e comecei a fazer administração para seguir a minha carreira corporativa. Entrei nessa empresa como atendente de call center, então aquela atividade que todos nós, né, todos os telespectadores gostam, né, de ligar para a central de atendimento. Eu era uma dessas pessoas que atendia as ligações, praticamente todas elas ouvindo reclamações de clientes, enfim. E eu sou uma pessoa muito resiliente. Tudo que eu procuro fazer com muito detalhe, com muito carinho, com muito amor. E as pessoas percebendo o meu cuidado para eu atender o cliente. Área de central de atendimento é uma área que normalmente tem muito turnover de pessoas, né? Muita rotatividade de pessoas. E eu passei a ser, muito rapidamente, aquela pessoa que ajudava a treinar os novos membros da central de atendimento que chegavam. E para mim fez uma diferença, porque além de eu gostar daquele ambiente, eu também estava de uma forma muito satisfatória ensinando outras pessoas que chegavam. E por causa disso, a área de recursos humanos acabou percebendo e me pedia para algumas vezes eu ajudá-los a fazer as formações daquelas pessoas que chegavam. E aí, num determinado momento, eu já querendo, já um pouco mais curioso, querendo entender um pouco mais dessa dinâmica organizacional, eu decidi ter a minha primeira conversa com o RH. E aí vou eu, ali com os meus 20 e poucos anos, criando coragem,
para subir o elevador e falar com o gerente de RH na época. E eu digo que aquela minha primeira experiência foi uma experiência muito traumática. Primeiro porque eu estava muito nervoso para falar sobre carreira com uma pessoa muito sênior naquela época. E segundo porque o que eu esperava, a maneira como eu esperava ser recebido, na verdade não foi muito essa, né? Então ele estava muito atribulado, muitas reuniões e ele não tinha um horário para me atender. E aquilo acabou virando uma frustração temporária para mim. Mas eu também sou meio tinhoso com essas coisas, então quando eu passo por alguma frustração, eu gosto de transformar. E essa frustração, ela me tornou nesse profissional de RH hoje que eu me auto-intitulo um RH apaixonado por RH, mas eternamente questionador do RH. Porque naquele momento eu decidi que eu não gostaria que as pessoas tivessem a mesma experiência que eu tive. E aí, por causa disso, nesses meus 18 anos de RH, né, esse ano eu chego na minha maioridade na área de recursos humanos, e eu sempre procuro ser o mais acolhedor possível, o mais justo, transparente, mas também aquela pessoa que está ali desafiando os ambientes. Eu sou daquele time que não gosta de entregar o peixe, né? Eu gosto de ensinar as pessoas a pescarem, um jargão antigo, mas na prática isso faz uma diferença imensa dentro do mundo corporativo. Quando a gente é muito pedagógico ou quando a gente é muito, quando a gente entrega as coisas muito de mãos beijadas, a gente pode estar ali abrindo mão de uma oportunidade para as pessoas se desenvolverem, desenvolverem musculatura organizacional e aprenderem a buscar os seus próprios caminhos. Então, eu entrei na área de recursos humanos oficialmente como um instrutor de treinamento e depois passei a evoluir dentro da companhia, recebi a minha primeira promoção, transferência. Fui morar no Recife, uma experiência fantástica. Nunca tinha pensado que eu fosse tão longe. De Recife, eu passei a liderar um time de instrutores para toda a força de vendas do Nordeste do país, ainda pela TIM. Mas o meu bichinho de ambição profissional já estava me tirando da zona de conforto, né? Eu já estava com 8 anos de TIM. E aí, uma empresa de bebidas, na época se chamava Skin Cariol, me fez uma proposta para eu entrar na empresa. Um ambiente completamente diferente daquele que eu estava acostumado a trabalhar, né? Porque então a minha experiência era numa empresa de serviços, mas eu encarei o desafio. Um processo super complexo, falei com muita gente, demorado, mas eu estava muito envolvido com aquela possibilidade. A princípio era uma possibilidade no Recife mesmo, onde eu já morava, até que 6 meses depois eles me deram a resposta positiva: parabéns, Breno, você está aprovado. Mas a posição que a gente tem para você é em Belém do Pará, ali perto. E mais uma vez, né, usei todos os ingredientes de ousadia que eu tinha e fui encarar a vida nesse novo universo, numa empresa nova, um ambiente completamente diferente e morando em Belém do Pará, ficando ali responsável por levar digamos, a doutrina de RH para distribuidores de bebidas em toda a região norte. E uma coisa que também aflorou a partir dali é o meu senso de criatividade. Além de gostar de ser justo, de querer estar sempre provocando esse ambiente de recursos humanos, porque eu acredito que a gente sempre tem oportunidade para aprender e para ensinar, eu coloquei a impor bastante criatividade nesse meu ambiente. Eu estou falando do ano de 2008, naquela época a gente quase não tinha Skype, Teams, nem pensar, Zoom, essas ferramentas de hoje, de treinamento online, né? Não existia plataforma de treinamento online. E ao mesmo tempo eu tinha que treinar distribuidores desde o Acre até o norte do Tocantins. Então era uma dimensão geográfica imensa, só eu que cuidava de tudo aquilo. E aí eu, do jeito que eu pude, eu fui lá, aprendi como fazer treinamento online. Então essa foi uma realização que eu fiz pelas minhas mãos. Claro que foi de um jeito muito, muito básico, mas fez uma diferença absurda, porque eu conseguia, naquele momento, atender aqueles distribuidores que tinham uma rentabilidade maior, estar ali presencialmente, mas ao mesmo tempo sem deixar de abrir mão para quem já estava, né, quem precisava, em outros lugares da região norte. Bom, um ano depois eu recebi uma promoção, me tornei gerente de RH de uma planta industrial da Skin Cariol. Fiquei nessa planta por 3 anos e meio. Depois retornei para a região norte
como uma posição regional. E aí, depois de 5 anos e meio nessa empresa, a Unilever bateu na minha porta, com uma possibilidade de vir para o Centro-Oeste. Aceitei a posição. E aí, de novo, o mundo de bebidas vem mexer comigo, me tirando da zona de conforto. E a Heineken, em 2014, me convida para eu assumir uma posição regional. E essa é uma empresa que eu até hoje tenho bastante orgulho de ter trabalhado, porque ali todas as possibilidades, toda a pista que eu precisava para eu crescer, eu recebi da empresa. E é claro que eu tenho convicção de que não foi de mão beijada, né? Porque eu, de alguma forma, provavelmente fiz alguma coisa certa. E eu tive, né, por mérito, eu acabei crescendo dentro da organização até que eu chegasse 8 anos depois na posição de diretor de RH, atendendo todo o supply chain. Então, eu fiquei responsável aí por todas as fábricas do grupo Heineken, 15 fábricas, mais a logística central, áreas de suporte, engenharia, qualidade, manutenção. E estava, né, tudo funcionando muito bem, até que, mais uma vez, eu recebo um convite para sair da minha zona de conforto e entrei na Kraft Heinz, no ano passado, como diretor regional para América Latina de RH. Fiquei nessa posição durante 1 ano e desde janeiro desse ano eu resolvi reiniciar o sistema e me ressignificar como profissional e a fase que eu estou hoje. Eu vou pedir a tua licença por um rápido intervalo. Na volta nós retomamos aqui a nossa conversa com o Breno Barros, o Breno que é diretor de Recursos Humanos. Nós voltamos no instante. Quais os principais diferenciais ao investir através de um escritório de investimentos? O Banco Safra é referência de segurança financeira. O jargão "quem sabe Safra" não existe por um acaso. São mais de 180 anos de história construída de forma idônea, com segurança, solidez e entrega de resultados comprovados. Por muito tempo, houve a crença de que somente investidores de grandes fortunas tinham o direito de gozar de tais atributos. Hoje já é diferente. Todo tipo de cliente é capaz de não só usufruir, como atestar sua solidez. Pois entendemos e acreditamos que, através de bons investimentos, todos têm a possibilidade de conquistar sua independência financeira. É possível desfrutar dos excelentes produtos e serviços bancários do Safra, através de um atendimento ágil, personalizado e sem taxas. Sabe como? Sendo representado através de um escritório de investimentos credenciado ao Safra Invest, como nós, da Fincare Investimentos. Fincare é uma abreviação de Financial Care, que significa cuidado financeiro. Cada cliente possui seu próprio conceito de tranquilidade, liberdade, segurança financeira, rentabilidade e continuidade do patrimônio. Nossa missão é entender esses desejos e preocupações para cuidar desse sonho. Através de uma assessoria imbuída de propostas que façam sentido para o momento de vida e objetivos de cada um, a Fincare Investimentos oferece seus serviços de forma gratuita. Entre em contato para fazer um diagnóstico financeiro sem compromisso e conhecer o nosso atendimento exclusivo e estratégico. Fincare não é só sobre investir, é cuidar. Olá, eu sou o Homero, diretor da Piag, e hoje eu estou aqui para conversar com vocês a respeito de quais os benefícios da terceirização e por que isso é uma tendência irreversível no mercado. É uma tendência mundial confirmada em mais de US$ 0,5 trilhão. E a gente pode listar alguns outros benefícios em terceirizar mão de obra. Uma redução de até 20% nos custos fixos das empresas, contingência de turnover contratual, flexibilidade para adequar o custo de mão de obra à sua necessidade produtiva, possibilita aos clientes, possibilita a empresa, né, dedicação e foco total no seu negócio, no seu core business. E cada cliente, ele é único. Cada solução é customizada e estudada por um corpo de profissionais experiente com metodologia e prática. Aqui na PEAG, nós asseguramos que o cliente possa se dedicar exclusivamente ao seu negócio baseado em 3 princípios fundamentais: mão de obra especializada, suprimentos negociando grandes volumes com adequada gestão e controle, e uma estrutura especializada, ágil e com custos flexíveis para te atender. Essa é a nossa visão de negócio.
Voltamos. Nosso convidado de hoje é o Breno Barros. O Breno é diretor de recursos humanos. Breno, a gente tem visto uma evolução significativa da área de recursos humanos, né? Não de uma maneira como nós entendemos que fosse necessária. Muitas empresas dizem a palavra recursos humanos, mas ainda é aquele tradicional departamento pessoal, né? Você olhando para trás, desde o início até esse momento, como é que você vê esse desenvolvimento do RH, esse reconhecimento que muitas empresas têm da importância do RH, conectado com estratégias, negócios, o que você pode dizer para nós, pela tua experiência, essa evolução e esse desenvolvimento da área de recursos humanos? Tem evoluído bastante, Luciano, tem evoluído bastante, ainda bem. Né? Acho que a área de departamento pessoal, tadinha, né? A área às vezes ela é um pouco... É um pouco marginalizada por ser uma área que normalmente ela está nos bastidores, mas eu falo que a área de departamento pessoal, ela mexe com a parte mais sensível do corpo, né, que é o bolso, então a gente precisa ter muito respeito pela área de departamento pessoal. Então aqui para os nossos telespectadores que estão assistindo, que são da área de departamento pessoal, meu abraço para todos vocês, vocês são imprescindíveis. Mas felizmente as empresas foram percebendo o valor da área de recursos humanos e trazendo as decisões da área de recursos humanos cada vez mais próximo do próprio negócio. Então, não só as nossas ações, mas também as posições, os nomes das posições foram mudando para que hoje o RH seja considerado uma área parceira de negócio de fato. Então, felizmente, muitas empresas já têm feito esse movimento, que é de estar próximo das decisões, de participar ativamente e, por muitas vezes, determinar as decisões. Então, eu falo que o RH parceiro de negócio, na verdade, não é aquele RH que faz bem aquilo que precisa ser feito. É o RH que está além, que está pensando diferente, que está ajudando a provocar os tomadores de decisão das companhias em como a gente deve mudar a curva ou mudar o perfil dos profissionais nesse ambiente que a gente está, em que tem inovação a todo momento, startups aparecendo todos os dias. Hoje você vê uma multinacional tendo como seu concorrente uma startup que nasceu ontem. Então isso demanda de nós profissionais, não só de RH, mas os profissionais em geral, que a gente esteja se atualizando o tempo todo. Então eu digo que essa evolução faz com que as áreas de recursos humanos, parceiras de negócio, ajudem a projetar esse talento, esse profissional para o futuro, que é agora, né? O futuro é nesse momento. E claro que atrelado a isso, não é uma área simplesmente de fazer com que as pessoas, de gerar inspiração. É uma área de transpiração, é uma área para entregar resultado, é uma área para que a gente seja eficiente, né? Para que a gente faça o melhor possível com a área mais adequada, mais enxuta possível, trazendo relevância para o ambiente de mercado. A gente teve a oportunidade, eu tive a oportunidade de participar uma reunião com você, de uma empresa, eu percebi o teu padrão mental, como ele está conectado com o negócio, né? Não é uma área isolada, uma área, um quadrado dentro da empresa, eu percebi o tempo todo você focado com o resultado da companhia. O que esse investimento vai trazer de retorno e de que maneira a gente pode neutralizar esse investimento para que ele não seja onerado ou oneroso para a empresa, né? Essa visão e essa mentalidade do RH daqui para frente, né? Deve ser uma das, né? Então, se a gente é reconhecido como parceiro de negócio, o que o negócio quer no final das contas? É lucro, é rentabilidade, é faturamento. Então, todas as áreas, e não apenas recursos humanos, não apenas comercial, mas todas as áreas como um organismo, precisam ter esse foco, né? O foco de trazer resultado, saúde financeira para as organizações e, claro, olhando muito pelas pessoas, pelo ambiente de trabalho, para que as pessoas estejam cada vez mais se sentindo à vontade, tendo orgulho daquilo que fazem. E claro que com isso o engajamento sobe e o resultado da companhia é entregue com menos sofrimento, né? Agora, como lidar com esses dois lados tão opostos, né? Um lado, você como RH com essa mentalidade estratégica, pensando no resultado da empresa. Por outro lado, não se esquecendo de que são pessoas, são seres humanos que têm as suas crises, suas limitações, suas inseguranças, seus medos, mas que precisam, apesar disso, trazer o resultado que a empresa precisa. Como é que o RH, como é que você vê esses dois lados, Breno? É sempre um dilema, né? A gente está sempre sendo exposto a muitos dilemas, mas eu gosto muito de usar nessas horas, para responder a sua pergunta e para atuar no dia a dia, a mentalidade da comissária de bordo,
né? Então, quando ela vai fazer as instruções lá de embarque, ela fala sobre o uso de máscara, né? Lembra? Né? E muita gente não presta atenção, né? Quem tá, ainda mais quem está acostumado a viajar tanto de avião, está lá de cabeça baixa, está olhando outras coisas. Mas ali ela está dando uma instrução vital, não só para a companhia aérea, mas para aquela pessoa que está deixando de ouvir. E ela fala uma coisa muito importante, que é, se você pode e deve prestar auxílio, mas antes, preste auxílio em você mesmo, né? Então, põe a máscara primeiro em você. Então, eu procuro fazer isso no meu dia a dia. Primeiro, eu procuro, mesmo como líder de RH, a me entender que eu sou um CPF, que eu sou uma pessoa que tem os meus defeitos, que tem as minhas fortalezas, que tem as minhas vulnerabilidades. Por muitas vezes vou discordar de coisas que acontecem dentro da organização. E por causa do exercício de ser empático mesmo, né? De entender a vida das pessoas, de buscar entender a vida das pessoas, eu procuro trazer esse equilíbrio. Porque no final das contas, saúde mental, equilíbrio de trabalho e resultado da empresa não tem que ser antagônico, tem que ser complementar. Né? Então, o nosso papel como área de recursos humanos é trazer engajamento, fazer com que as pessoas se sintam engajadas, acolhidas, para que o resultado aconteça lá na frente. E vice-versa, promover dentro das organizações, juntamente com as lideranças, essa fluidez. E fazer com que os líderes, muitos líderes, claro, né, precisam receber feedbacks, orientações, serem desafiados, para entender que o resultado não é tudo. O resultado é o fim. O meio passa por toda essa questão de ter um ambiente de trabalho agradável, justo, respeitoso com as nossas pessoas. Então, essa é uma das nossas missões. Mas se você me permite só fazer uma pequena correção, uma pequena observação, Luciano, dentro da minha rotina de recursos humanos, uma coisa que eu procuro promover é fazer com que as lideranças não percebam que essa é uma tarefa de RH. Porque senão fica fácil de delegar. Né? Ah, o resultado deixa comigo, o RH tem que cuidar das pessoas. Não, todos nós temos que cuidar das pessoas, independente da área de recursos humanos. Acho que nós, como recursos humanos, a gente precisa trazer técnicas, trazer conhecimento, né? Porque, querendo ou não, a gente tem uma experiência de alguns anos aí para a gente poder agregar. Mas todos os líderes são responsáveis pelo bem-estar das pessoas. Nós nos conhecemos através do network, né? E você tem caminhado há pouco tempo próximo da Prime. Você sabe que a Prime é uma empresa especializada em network. Inclusive hoje, sexta-feira, nós estamos gravando o nosso programa, você participou de um evento promovido pela Prime. Qual a percepção que você teve e, na sua avaliação, a importância de nós investirmos em relacionamento, principalmente com uma agenda tão desafiadora que a gente tem, Breno? Bom, para início, impressionante, para mim me impressionou significativamente o quanto que eu sabia pouco de network, né? Porque quando se aplica uma técnica, aí a gente fala, nossa, eu me desconstruí por muitas vezes naquilo que eu ouvi de tantas pessoas ali naquele evento, inclusive de você. E isso tem tudo a ver com se manter atualizado. Então, o networking, eu diria que é uma ferramenta, é uma técnica, é uma estratégia, ela é imprescindível, porque ela usa um recurso que é um recurso básico, elementar do ser humano, viver em sociedade. E viver em sociedade requer que a gente esteja sempre interagindo com pessoas, sejam elas iguais ou diferentes da gente. Então, acredito que é muito importante que a gente aplique no dia a dia. O que você pode passar de recomendação para aqueles profissionais que precisam se manter atualizados no mercado, Breno? Além de tudo que eu comentei aqui sobre ferramentas, sobre modelos de trabalho, busquem o seu network, busquem construir a sua rede de relacionamento. E, acima de tudo, busque feedback. É muito comum, eu escuto muitas vezes as pessoas reclamarem que não recebem feedback. Mas eu pergunto para essas pessoas, você tem pedido? Às vezes as pessoas não sabem o que você quer. Então a gente precisa também criar protagonismo, assumir posição de protagonista e pedir também feedback. Isso faz uma diferença absurda no dia a dia. Obrigado, prazerzaço recebê-lo aqui no programa. Convite permanente, sempre que um amigo desejar compartilhar novidades da sua carreira, convite permanente. Obrigado, Breno. Muita honra, muito obrigado. Obrigado, telespectador, pela tua audiência. Obrigado por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime. Lembrando que o programa Ineto vai ao ar toda terça-feira, 9:30 da noite.
Eu aguardo vocês na próxima semana. Até lá.